έχω δει κάτι καλά βίντεο εκεί. Τούτε ντάκ. Γελάω. Σήκωσ' το μωρέ, έχουμε 18 επί. Χιλιάρα! Σπάς τα όλα, γαμιά μου, σπάς τα όλα. Σπάς τα όλα. Όλα, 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 σπάς τα όλα. Σήκωσε ρε γαμιά, πάλι το χέρι σου, σήκωσε το άλλη μία ρε, πούστη, 83 ευρώ νίκη έχω, γαμώ το μουνί, έχω 83 ευρώ νίκη ρε μαλάκα. Πέτα ρε μαλάκα, να πούμε εδώ άλλη μια μπαλίτσα. Κερί, με τα μπισκοτάκια. Μπράβο γαμιά μου! Μπράβο γαμιά μου! Θα και γλυκό λέτε. Δεν θα δούμε καμιά χιλιάρα τώρα να αρρωστήσουμε τελείως. Μάζευε ό,τι είναι. 3P, 3P, φέρτο. Παίρτο και αυτό, 5 σπίτες έχω ακόμα. Αυτές που μου δώσεις story trigger είναι. Πάμε, να δω τι θα κάνεις. Να δω τι θα κάνεις. Πάμε, πάμε, πέτα, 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 πέτα. Εδώ. Όχι. Θαύμα ήθελε. Καλά είναι, 437 ευρώ. Πέρτα και αυτά, πέρτα. Τίποτα εδώ, όχι, εντάξει. 2.000 και καλά είναι. Σωθήκαμε, μάγκε, σωθήκαμε. Δεν το πιστεύω ότι θα έχουμε. Κάντε ένα follow, bem-vindo. Ace Memo. Ace Memo, τι είναι, τώρα κάνω. Multi, multi. Is! Isso, vamos, caralho! Vamos! Caralho, Zé Chuan, mano! Vamos embora, caralho! Toma, caralho! 200 paus, mano! Bueno, un ratito la abrimos y vemos. Bueno, copitas cae. ¿Qué necesito? Rojos, rojo, más. ¡Bueno, bueno, bueno, bueno! Bueno, bueno. Bueno, bueno, se picó, bueno, bueno, man. Bueno, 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 bueno. No lo esperaba ni en pedo ese 250X. Nadie lo esperaba. Ah, bueno. He ido con todo menos con miedo, ¿eh? Uy, huevón, esa está buena. Uy, gordo. Uy, gordito, anillo, tu anillo, mira, gordo. Qué
rico, mi pan, esto y la verdad. Era como en otros casinos que podías crearte multicuentas. Ah, con tu mismo usuario no seas pendejo. Tiene que ser con otro DNI, papi. ¡Huevón! ¡Mawin! ¡Huevón! ¡Mawin! ¡No! No es de Mawin, ¿no? ¡Huevón! Casi. Dios mío, ¿por qué? ¿Por qué, Dios mío? ¡Uy, hijo de perra! Estás cagado, huevón. ¡Uy, tengo frío, papi, eh! Hasta que no puedo calatearme, concha de su madre. ¡Qué rico! Vamos. ¡Puta madre, causa! Me corté el pene, weón. Willy, ¿tú juegas con tu plata o con bonos que te da Estelar? Redward, con ambas cosas, hermanito bello. ¡Mira, concha de su madre! ¡Qué rico la plata falsa! ¡Mira esa basura! ¡No, gordito, dame! ¡Ay, gordo! ¡Panochito, mira, Panochito! 2.50 con un por 15 y un por... No, con un por 15 y un por 10, ¿no? ¡Una locura, amigo! ¿Qué tiró, amigo? Esta máquina, es lo que te digo, esta máquina... ¡Ay! ¡De nuevo! ¡Vamos, hermano! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, los negros! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Vamos, hermano, vamos! ¡Ahí tenés! ¡Ahí tenés! ¡Ahí tenés!
tenho que me despedir dela. Ok. Só vai, velho! Teca, teca, a nossa tendinha está a meter o pezinho molhado. Menei papi, tem uma muito boa. É Lucky não sei o que, não é? Lucky Piggy. Eu quero ir à Deadwood Rip. Não sei porquê. Acho que está lá fora. Que chato, olha, Joel. Ban, Joel. Hello! Dá os 500 paus só para o Amendo e Profeta. Quem sabe ouvir? O Ivander. Ia de con mesmo. Quem poderia dizer que Jesus está morto? Levanta! Ok! Cá mais? Levanta mais? Levanta mais um. Ui! Ah! Eu disse o meu X! Eu disse o meu X, seus caralho! Eu disse que era o meu X! Vamos lá, o recorde! É o recorde! É o recorde, mano! Disse, caralho! Caralho, menino! Filha da puta do meu X! Nem quero mais nada! Stormforce, caralho! Mano, é o recorde do Wager! Vai ser em meia horinha! Vamos, caralho! Mano, eu disse-te, caralho! Tirem clipe do que eu disse ao bocado! Caralho, já não tenho idade, mano. Ih, mano, não precisa de idade. Vamos embora. E o coração soa não foi. Vamos embora. Dá Max Win, caralho. Quanto é que é Max bora. Aqui? Nem quero, mano, que eu não posso levantar tudo, foda-se. Mil Deus. Vamos embora. O que é que tu disse? 1000x, 30k, Rip City Stormforge. Vamos embora, foda-se. Olha. Tenho que me despedir dela. Eu também estou. Mano, alguém que tem clipe de eu dizer que ia bater o recorde do Wager, caralho. Vamos embora, caralho. Jesus. Oh, oh! Ah? Ah? Não, não é Max Win a 60 cêntimos, vocês estão a brincar com a minha cara. Oh boy! Oh boy! Oh boy! What, mate? Holy shit! Let's go! Whoop whoop! Dang damn! It's still not in the feature. It's still not in the feature. But that, you see that? I'd like to point something out here, chat. You know how there's a very large amount of you guys who say, oh, you shouldn't use extra chance. You shouldn't use extra chance on Gates and Starlight because you get more bombs. Y en la canta, weón, para que vaya más certero. Hermano, en Chivaquivo. ¡Oh! ¡No! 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 Que te vaya bien, que te vaya súper bien. Con Bechala, papito, te puedes ganar con viejo cerdo. Fruit Party. No, this is Gates of Olympus 1000 by Jack. Both made by Pragmatic, though.
common misconception. Uh-oh. Is this Max win? Don't you fucking die on me, you dog. Don't you fucking die on me, you dog. Wait, why is it still dropping low multis? Okay, maybe yellows. Come on, don't die. Don't die. Greens go. Oh, yellow. Oh. Oh yes. Don't stop this. Oh my God. Blues. Blues. Oh. Yes! It's fucking huge! That's fucking juicy. It rings! Multi, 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 yes! Yes! Last one. Somebody talked about my fucking blood pressure. Well, let me tell you where it's at. Bonde 500 logo. Taca bonde 500. Como que umas plataformas da ban na Twitch e outras não? Véi, eu também não sei, mano. Até hoje eu sou abismado com isso, mas... Ai! Meu Deus! Meu Deus! De primeira! Eu senti alguma coisa! Para! Aí é mentira! Eu falei que eu tinha sentido uma coisa no cu hoje! O rabo tava coçando! Mano, um Max Win, por favor, mano. É 10 mil Max Win. Pelo amor de Deus, o cu chegou a coçar. O rabo chegou a coçar. Ai, velho, eu preciso de um Max Win aqui. Eu nunca dei um Max Win nesse velho. Nem na conta da banca fake eu dei um Max Win. Principalmente na conta da banca real. Vai, meu filho, paga uma forte, uma de 5 mil reais, por favor. Aí. Verdinho! Ah! Ah! Roxo! Amarelo! Desgraça! Qualquer coisa nesse satanás, rapaz. Qualquer coisa. Paga tudo. Paga 1 milhão de reais. 1 milhão. Mais 2 mil. Eu vou falir, moço. O primeiro dia de live, os caras vão me mandar embora. Eu vou falir essa plataforma. Paga alguma coisa, filha da puta. Verde, amarelo, qualquer coisa. Tá bom. Mais 1000. Já tem que pagar um aqui de uns 10 reais, mano. Uma de uns 10 reais. 10 reais. 10 reais. Uma de 10 reais. Uma de 10 reais, por favor. Uma de 10. Uma de 10. Tá bom. Meu Deus do céu. Is this really going to be the max win one? It is. It's going to be the max win. Team Bronco. You delivered it. Oh. It is so stupid how they do that. But it is my first ever max win on Gates. And I did not see that as a possibility, like, ever. $1,054 there. In 2 free spins. Pero bien. Nada, viajecito de ida de 13 horas, viajecito de vuelta de 13 horas. Todos los días que sí, pinchacito.
¡Ey! Conectas algo, ¿eh? No me puto jodas, Gates, cabrón. Ahí estaba la Maswin. Me ha baitado la Maswin. Me ha baitado la Maswin, hermano. ¿Qué me estás contando? ¿Qué me estás contando que me ha baitado la puta Maswin, chavales? ¡Puntito para todos! ¡132.000! Y ya está. Y si tarda más, pues se tarda más, chavales. Vale. A 5 ladrillos, que hay que guaguear 400.000, chavales. O se gitea al principio, o para dentro de 2 horas y media, que es cuando terminamos. 2 horas y media. Sí, 2 horas y media. ¡Gates! ¡Corona! ¡Oh! Nice. Paganding. Temazo. ¡Vamos! ¡87.680 euros en la Gates of Casino Barcelona!